Desde a tragédia de 2011, várias obras de contenção foram feitas em Nova Friburgo. Porém, alguns locais, como a pedra localizada atrás do Hospital São Lucas, em Duas Pedras, ainda necessitam de uma atenção especial. A cidade recebeu a visita do governo federal, acompanhado de um representante japonês que visa dar continuidade a uma parceria firmada alguns anos atrás. Recebemos com muito prazer os representantes de Brasília, do MDR, mais os representantes da JICA, do governo japonês, que está fazendo essa parceria com o município de Nova Friburgo e o estado do Rio de Janeiro, para a gente fazer algumas intervenções, para a gente mitigar todos os riscos que a gente corre, tanto no Hospital São Lucas quanto na RJ116. E a gente está aqui com a Secretaria de Obras, Defesa Civil, Meio Ambiente, para a gente poder, em parceria, fazer esse trabalho junto e desenvolver junto com o governo federal e o governo japonês uma obra muito importante para a nossa cidade. Em 2013, foi criado no governo federal o projeto GIDS, que tinha como prioridade fortalecer as intervenções na área de proteção de risco, né? Esse projeto se encerrou em 2017 e, após isso, a gente deu continuidade a uma nova etapa. E essa etapa é o piloto aqui da encosta do Hospital São Lucas, né? Em 2011, nós tivemos aqui um grande fluxo de detrito, um evento até então pouco conhecido no Brasil, de uma magnitude gigantesca, que, além de danos materiais, ela ceifa vidas. Então, nós recebemos hoje aqui o novo gerente de projetos da JICA, né, que vai atuar aqui nos próximos 4 anos, em parceria com o governo estadual e o município de Nova Friburgo. Então, ou seja, é um momento importante porque a gente retoma essa fase posterior ao GIDS, que agora é uma fase de realmente realização de uma obra que vai trazer proteção aqui para essa região, que é a Barragem de Sabo. Neste caso, uma obra inédita será realizada em parceria com o município de Nova Friburgo e o governo federal, juntamente com uma agência de cooperação internacional do Japão, a JICA. Nós pretendemos, dentro dessa cooperação, desenvolver um manual de engenharia que seja capaz de orientar, de produzir orientações técnicas para desenvolver projetos de engenharia e para obras de retenção de fluxo de detrito e, no segundo momento, alocar recursos aqui no município de Nova Friburgo, através do governo do estado, para que a gente possa implantar uma obra de retenção, uma barreira Sabo, aqui nessa localidade do Hospital São Lucas. O projeto é o Sabo, que em português significa sedimento e proteção, que consistem em estruturas usualmente feitas de concreto, empregadas para a captura de sedimentos e demais sólidos, oriundos de fluxos de detritos. Bom, sobre a obra que pretendemos construir aqui, o fluxo de detrito é um fenômeno que ele vem descendo da encosta pelo Talveg, e o objetivo é fazer uma barreira de concreto chamada Barreira Sabo, que vai conter esse movimento. Nessa oportunidade, aqui, podemos dizer que é praticamente inédita essa estrutura de concreto a ser construída aqui no Brasil. E colocar isso aqui em Nova Friburgo, nós entendemos que é uma experiência que poderá contribuir para a redução dos desastres decorrentes desses fenômenos por todo o país. A Secretaria de Meio Ambiente de Nova Friburgo também está presente nesta parceria. A nossa função é mapeamento da área, geoprocessamento, também análise de outras possíveis áreas para pensar em outros projetos de médio e longo prazo. Então, a gente conta com geógrafos e geólogos que estão participando periodicamente na reunião, tanto do setor de geomática como a Subsecretaria de Planejamento Urbano. Com toda essa aliança, a gente vai conseguir tocar essa grande obra que vai ser referência no Brasil e no mundo.